Como é que está esse início de temporada, né? O primeiro objetivo alcançado na pré-Copa do Nordeste, com aqueles dois confrontos eliminatórios, e o estadual também, que começou com uma goleada, mas teve esse tropeço, digamos assim, já na segunda rodada. Que avaliação o senhor faz desse começo de ano para vencer nas quatro primeiras partidas? Boa tarde, né? É um prazer estar falando com vocês da 96. Rodrigo, a avaliação, ela ainda está até um pouco prematura ainda para fazer uma avaliação completa ainda, porque é muito pouco tempo, né? O que eu percebo, que a gente podemos até chamar de avaliação até agora, ela é positiva pelos atletas que nós conseguimos trazer, pelo empenho, pela dedicação, entende? Um curto espaço de tempo, né, do final do brasileiro para definições de alguma coisa, trazer o Lacerda ali no final de, já em novembro, né, para começar a fazer um trabalho de montagem do elenco, para estar em campo dia 7, né, começamos a pré-temporada dia 7 de dezembro, de fato dia 11 de dezembro, e já tivemos um primeiro jogo dia 7 de janeiro. Então, mesmo com toda essa questão do tempo ser tão muito curto, a gente tem que estar satisfeito de uma forma, porque o objetivo primeiro foi alcançado, e estar alerta, né, porque realmente começamos o campeonato regional com uma goleada, mas nós tivemos um jogo que não foi bom, né? Aí são vários fatores, mas que deixa a gente alerta que a gente precisa estar se movimentando o tempo todo. Ô Marcelo, a gente tem conversado até com o próprio professor Lacerda, né, com relação ao elenco do ABC, né? Hoje, pelo menos na imprensa, a gente faz uma avaliação assim, que o ABC tem um 11 muito forte, né, um time titular muito forte, mas que existem algumas carências de reposição, né, em algumas posições, principalmente dentro desse elenco. O senhor também entende dessa maneira? Que de fato ainda faltam alguns jogadores chegarem para disputar mais ali com o time que está montado hoje? Nós fizemos, na construção desse elenco, nós fizemos 14 contratações, né? E nós subimos do elenco, subimos da base para cá praticamente que 6, 7 jogadores permaneceram. É evidente, Rodrigo, que a gente vê, sente, percebe sim que existe a carência, nós sabemos as carências. Né? Nós tivemos ainda, né? Tivemos um infortúnio, né, do próprio Iago ter um problema renal que não tá impossibilitando ele ainda dos treinos, né? que foi uma coisa que é impossível de ser previsto, né? Tivemos agora, né, que estava encaixando, voltando de uma lesão, um jogador da confiança da torcida, da confiança do treinador, que é o Valfrido. Então, essas questões que acontecem no futebol. A gente tem que estar prevenido para isso. Então, dentro de uma responsabilidade, dentro de muita pesquisa e de muito trabalho, para que a gente não possa dar tiro errado, Rodrigo, sabe? O orçamento nosso não é um orçamento grande e a gente tem que saber, de uma forma, trabalhar com isso. Então, a gente sabe, sim, das carências, a gente entende que temos que qualificar ainda mais o elenco. A maior dificuldade hoje, Marcelo, para fazer essas contratações adicionais, né, seria questão orçamentária ou o próprio mercado mesmo, que não está oferecendo tantas opções que viessem, que pudessem chegar aqui para resolver o problema do ABC? As duas coisas. As duas coisas. E diria mais uma também. A questão é aí, o primeiro fato, né, da gente ter tido o início da reformulação um pouco mais tarde, em função de vários fatores, estava no meio de um campeonato, optamos, né, de fazer essa mudança radical. A segunda, evidente, que orçamentária também passa por isso. Existem alguns clubes hoje que estão fazendo um absurdo, né, estão oferecendo muito dinheiro e inflacionou o mercado. Então, qualquer jogador que você vai conversar é um absurdo que está se pedindo, porque o mercado fez isso e agora está se acomodando. E terceiro, a falta aí é a opção mesmo. Então, a opção de buscar no mercado nacional, então se começa a olhar também o mercado externo, e aí também se depara com algumas cifras também que, apesar de tudo serem elevadas, e aí você tem outra dificuldade, porque é um jogador que está fora, buscar informações, mas isso não é desculpa. Então, isso não é desculpa, mas eu quero dizer que nós estamos trabalhando para isso, nós estamos atentos ao mercado, para que a gente possa trazer essas peças para se encaixarem nesse elenco. Então, a gente ainda tem algumas coisas a trazerem pontuais, aonde a gente vai trazer jogador para ser,
de fato titular, e vai existir possibilidade de em parceria com outros clubes de você buscar algum jogador interessante também que possa, que esteja atuando em grandes clubes e que possam estar aqui vestindo a camisa. Então, assim, a gente vai buscar essas peças pontuais para que cheguem e venham a ser titulares, e vamos buscar também alternativas interessantes que a gente achar no mercado. Só para concluir, Marcelo, a BC classificou para uma competição de nível técnico muito elevado, que é a Copa do Nordeste, né? Logo na primeira fase, a BC terá grandes jogos, Vitória, Sport, CRB, enfim, equipes que estão ali corriqueiramente disputando as divisões de cima do futebol brasileiro. Existe a possibilidade, você trabalha com isso também, a diretoria como um todo, de alguns desses reforços chegarem até o dia 4, que é quando inicia a Copa do Nordeste? É o nosso desejo. É o nosso desejo. Estamos trabalhando por isso, né? A gente chega aqui no clube cedo, com a comissão técnica, o dia todo vendo e recebendo nomes. E aquilo que eu te falei, com muito critério, para a gente ter responsabilidade. Porque, basicamente, a gente tem uma parte do nosso orçamento, né, de 2024 comprometido com o elenco de 2023. Então, assim, a gente tem que ter muita responsabilidade, né, para a gente não colocar, às vezes, um afã, às vezes, precisamos contratar, mas a gente precisa de ter muito cuidado, respeito e responsabilidade com a BC.